Oi, gente, bem-vindos à Porta da Lu. Comecei a fazer uma coisa aqui, mas eu resolvi que vou mostrar para vocês, porque está acontecendo alguma coisa com essa Phalaenopsis. Já tirei o palitinho que prendia, já cortei aqui a abraçadeira para adiantar. E vou tirar, gente, porque alguma coisa estranha está acontecendo. Ó, a lagarta comeu ela. Foi uma lagarta, já achei a lagarta. E ao mesmo tempo apareceu isso nela, ó. Tá me parecendo, não sei, ela começou a amarelar as folhas na ponta. E eu vou tirar para verificar. Ah, tem alguma coisa errada aqui, ó, no miolo. Tá meio escuro. O que que eu vou fazer? Vou tirar bem esses negocinhos e vou aplicar água oxigenada. 10 volumes, tá, gente? Ó. Vou dar uma limpezinha e já volto. E, gente, agora que eu fui olhar o vaso aqui, ó. O cocozinho da lagarta no fundo, cheio, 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 cheio. Eu tô achando que ela comeu aqui, ó, essa parte e aí fungou. Gente, eu botei ela em 1 litro de água com 4 colheres de água oxigenada, mas aqui nesse miolo eu vou botar água oxigenada pura, gente. Meu própolis acabou. Ó, vou botar água oxigenada. Olha aí, ó, espumando, gente, tá vendo? Mais um pouquinho. Vou deixar ela. Nossa, mas ela tá espumando muito. Vou deixar ela fora um pouco. Vou botar aqui no miolo também. Aqui. Olha, gente, aqui dentro, ó. Acho que tá dando pra vocês verem, né? Olha aí. Eu vou deixar ela fora. Não vou replantar agora. Nossa, mas tá muito. Gente, quando vê uma orquídea começando a acontecer alguma coisa estranha, ó, apontando amarelamento, alguma coisa, tira, desplanta, alguma coisa estava errada, né? E é isso aqui, com certeza é isso aqui. Eu vou deixar ela assim, ó, assim, para secar bem, só depois eu vou replantar. Daqui a uns 2 dias, todo dia eu vou vir e vou aplicar água oxigenada até eu ver que tá bem sequinho. E agora deixa eu aproveitar que eu tô por aqui. Gente, essa é aquela goiaba rosada, é linda. Ela começa a goiaba e depois fica rosada. Essa planta é linda, não quero perder e não vou perder. Certeza eu não tenho, né? Deixa eu pegar aquela da xepa, já replantei. Gente, lembrando que essa vai ficar separada das outras, tá? E aqui a da xepa. Opa, bati a cabeça. Olha aqui, ó. Ela já cresceu bastante o botão. Já replantei. Vocês viram que eu comprei com miolo ruim e botei própolis. Ó, ela tá começando a amarelar essa folha, mas eu acho que ela. Nossa, toda hora eu tô batendo na haste. Essa haste é gigante, gente. É muito grande. O meu própolis acabou e eu fui e passei canela agora. Até eu comprar outro própolis, eu vou passando canela. Mas eu acho que ela vai ficar bem, ó. Já já a gente vai descobrir a cor. E me falaram para não cortar a haste, porque ela tá parecendo uma premium, que é uma que emite muito cake. Então eu não vou cortar. Para ver no que vai dar. Ela vai se recuperar, ela tá bem, ó, tá bem durinha. Vamos ver, vou continuar tratando aqui com canela, depois eu vou comprar o própolis e passar o própolis de novo. Então é isso, gente. Fiquem de olho quando acontecer alguma coisa estranha. É porque a orquídea não tá bem. Olha o estado. E foi rápido que eu fiz um tour há pouco tempo para vocês, lembram? Eu falando dos meus cuidados com as Phalaenopsis.
E olha a rapidez que foi isso, gente. Vê se não é de impressionar. Então, foi isso. Pode ser que a lagarta tenha comido aqui, ó, porque já estava até com raiz nova, ó, tá vendo? A lagarta tenha comido e abrido, ó, desculpa, gente, aberto uma passagem para algum tipo de fungo. Então é isso, gente, fica de olho. Fiquem todos com Deus, até uma próxima.